Holiday, a formiga insiste, ganhou a formiga, pra Marta, vamos lá Marta, aperta o play Marta, aperta o play Marta, vai embora Marta, vai embora a Marta pelo meio, uma, duas, deixou pra trás, vai bater a Marta, bateu pro gol, que golaço! Gol! É do Brasil! E que golaço! Foi fazendo filinha, vem! Uma, duas, três, e o chute cruzado, perfeito! Show! Top! É a Marta! Essa é a Marta que a gente conhece! O Brasil empata o jogo! Agora, aos 10 minutos do segundo tempo, uma...